Fala aí, Platina, você tá bom, bem? Olha só, galera, como eu mostrei pra vocês, ó, já hackei os Platinovos aqui e do mesmo jeito que eu falei pra vocês, galera, olha só, os caras já estão todos eles off, ó, do mesmo jeitinho que eu falei pra vocês, os caras entram no servidor, faz uma base gigantesca e depois enche de loot, galera, e depois disso, eles simplesmente deixam a base de madeira e pedra e saem do servidor, galera, e no outro dia eles pegam e entram no servidor pra jogar pra valer, tá bom? Mas infelizmente, quando eles entrar pra valer, já não vai valer a pena jogar, né, bem? Porque não tem mais base, vai ter que começar tudo de novo, Platinovos, calma! Beleza, galera, olha só, como eu falei pra vocês, galera, essa base aqui era muito grande, né? Então não tem como você construir uma base desse tamanho, porque vai te dar limite de construção. Tá, mas como é que os caras construíram então? Galera, do mesmo jeito que eu falei pra vocês, primeiro o cara constrói a base, e depois de construir a base, os caras vai simplesmente coloca o gabinete, depois da base pronta, tá bom? Então depois que você, ó, tem a porta sem cadeado. Bom, galera, eu vou raidar esse aqui no bastão e no facão, e aí eu já volto com vocês aqui, tá bom? Porque é muita porta que tem aqui, na verdade a base inteira é feita de porta, tá bom? Não tem nada de parede aqui, é só porta. Aí eu volto com vocês. Aqui, galera, já tô no miolo da base, olha só pra vocês verem. No meio da base, ó, os Platinovos ali dormindo, do mesmo jeito que eu falei pra vocês. Os loot tá tudo no primeiro andar lá. Então, galera, olha só, se eu quebrar esse gabinete, acabou, eles não conseguem mais construir nada. Por quê? Porque vai dar limite de construção, vai pegar o gabinete do muro, né? Eu não vou nem conseguir colocar outro gabinete aqui, galera, por causa que tem o gabinete deles do muro lá, né? E pra vocês verem, eu nem precisei quebrar muita porta, porque a maioria das portas tá tudo sem cadear também, ó, as portas de dentro. E como vocês podem ver também, só tem teto e porta, galera, não tem parede, tá? É só porta. Então, olha lá, galera, agora vou voltar lá, vou levar meu gabinete, vou tentar colocar, mas provavelmente não vou conseguir, galera. Por quê? Porque o gabinete tem um muro em volta da base, tem um gabinete, então é dificilmente você vai conseguir colocar um gabinete, por mais rápido que você seja clicando ali. Ixi, meu Deus, onde é que foi que eu entrei antes? É, por mais rápido que você clica aqui, galera, vai ser difícil você colocar o gabinete, tá bom? Porque o muro fica rodeando a base, então na hora que você quebrar o gabinete, na hora já vai puxar aí muito rápido pra pôr o gabinete do muro, tá bom? E aí não vai ter como, galera, os caras fazer nada, né? Não tem como mais construir a base, enfim, tem que sair do servidor, galera, ou começar outra base. O loot do muro eu vou pegar, então do gabinete, né? Vou pegar. Ah, vamos, velho. Morreu da bomba, Platinovos. Aí, ó. Não dá tempo de colocar, galera. Como eu falei pra vocês, ó. É muito difícil colocar, galera, porque tem um gabinete do muro, né? Então não tem como. Por mais rápido que você seja clicando ali, então é dificilmente você vai conseguir colocar aí o gabinete dentro da base, né, tropa? Mas infelizmente, galera, agora eles não vão mais poder construir. Eles vão ter que quebrar a base inteirinha de novo e depois refazer a base inteira de novo, galera, pra poder colocar o gabinete, tá? Porque eles não conseguem. Porque agora, como pegou o gabinete do muro, eles não conseguem colocar outro gabinete aqui dentro. Então eles têm que quebrar o gabinete do muro. E se eles quebrar o gabinete do muro, eles não vão conseguir colocar outro gabinete de volta, porque vai dar limite de construção. Então aqui, infelizmente, não tem mais como o que os caras fazerem, né, bem? E agora aqui, galera, o que eu vou fazer? Eu vou deixar a base entrar em decay. Porque vai puxar, como que puxou o gabinete do muro, então no muro só tem uma, madeira, né, galera, no caso. E a parte de baixo dessa base é inteiramente feita de pedra, então não vou nem gastar minhas bombas pra poder raidar a parte de pedra lá, galera. O que eu vou fazer? Eu vou deixar entrar em decay e depois eu só volto pra buscar o loot aí, né. E a base tá do lado da minha base, então eu vou ficar só marcando ali que eu já tenho arma, já tenho fama, já tenho tudo, então vou só ficar marcando, né, bem. E agora, galera, a gente vai conseguir, vamos tentar pegar uma TNT, né, galera, que tem uma base ali já grandinha dentro, do lado da minha base também, uns vizinhos. O que a gente tem que fazer, galera? A gente tem que farmar a rua agora, farmar a rua não, né, tem que farmar peça agora, né, galera, o máximo de peça possível, porque a gente vai ter precisar de 650 peças pra aprender a TNT e pra aprender o explosivo também, né, e no caso, se eu não achar o explosivo, na hora que eu estiver fazendo cartão, eu vou ter que simplesmente comprar lá na Trade Zone, né, bem. Ó, tô com 256 peças aqui já. E galera, como eu falo pra vocês, né, dei a dica pra vocês no começo do servidor, pra quem joga solo, galera, no início do servidor, junta 200 peças, galera, e já leva pra sua base, ou faz um jarvanzinho de ali, já usa pra pedra, não deixa de madeira também, porque vai, alguém vai raidar, pode ter certeza, galera. Então vai, corre pra sua base, farma sempre perto da sua base, sempre perto da sua base. O prazo, galera, é você juntar 200 peças, o prazo de você levar, juntar essas 200 peças, levar pra sua base, guardar lá na sua base e voltar, você pode voltar no mesmo lugar que você acabou de passar, que você acabou de farmar, que os galão já vai estar respawnado, tá bom? Porque é coisa de 10 minutos aí, os galão já respawnam. Então você sempre vai ficar rodeando a sua base, galera, galera, farmando ali só as ruas que tá perto da sua base. Então você vai conseguir suas peças aí o mais rápido possível, o mais rápido que você conseguir, tá bom? Então você vai conseguir avançar a sua banca e estudar a sua bomba mole muito rápido, tá bom? Enquanto você vai farmando suas peças, você deixa na sua base as forjas queimando ferro, né? E deixa queimando ferro e também depois que você upar a sua bancada, aí você vai farmar só pra poder estudar a bomba óleo. Então enquanto você farma pra poder estudar a bomba óleo, você deixa na sua base a forja queimando sulfur e carvão, bem. Aí você termina de chegar na sua base, aprendeu a bomba e você já sai dando liberação aí pra todo quanto é lugar do mapa, procurando base pra raidar. E uma dica, galera, começa raidando aí as bases que você vê perto da sala de cartão, tá? Porque sempre tem alguém que fica ali fazendo cartão 24 horas, galera, sempre tá ali conseguindo arma, tá conseguindo loot. Então você vai lá, no começo do servidor você não precisa se preocupar com loot, depois você começou a raidar, você já deixa sua base em full loot somente com o loot dos outros, né, bem? Olha aqui, uma dica que eu dou pra vocês também, eu vou ali triturar, ó.
Apesar que eu tô aqui triturando, não tem ninguém aqui perto. Eu sei que não tem ninguém, mas eu não vou ficar arriscando, né, galera? Então, o que, que eu faço? Eu vou, escondo tudo o loot importante e fico aqui com triturando, ó. Caso acontecer, aparecer alguém aqui, que geralmente, igual tem os hacks, estão voltando de novo, né, galera? Eles estão usando aquela antena, né, bem? Então, os caras ficam passeando de carro na rua, fica usando o hack, e aí na hora que eles veem a sua antena, galera, onde eles veem que você tá, os caras vêm correndo e te matam, né, bem? Principalmente quando você tá ali farmando rua. Então, eu pego e escondo todo o meu loot e fico lá triturando, galera. Olha só, consegui mais 340 peças, ó. Como vocês podem ver, a base já tá full steel por um miolo, né, galera? Aqui eu não deixei full steel ainda, porque eu vou colocar a janela ali, né, bem? E o loot que eu tô deixando aqui dentro, galera, o loot não fica aqui, tá? Depois, mais pra frente, eu vou esconder o loot, vou mostrar pra vocês aonde é que eu tô escondendo tudo, tá bom? E como eu falei pra vocês, galera, esse servidor aqui, eu vou ficar nele até ser raidado ou até o servidor acabar, né, bem? Na verdade, se for raidado, eu ainda vou continuar, galera. Dependendo das formas que eu tiver aprendido, eu ainda vou continuar. Mas mesmo que tiver hack no servidor ou tiver rushador no servidor, eu ainda vou ficar no servidor até zerar a hora do servidor, tá bom? E como eu falei pra vocês, galera, pra raidar essa base, galera, somente se for algum inscrito, tá bom? Alguém que viu o vídeo aí que eu postei no canal sobre essa base, tá bom? Que essa base, eu tô usando esse modelo aqui já tem um tempo, né, galera? E esse modelo eu mostrei pra vocês aí no vídeo, tá? Aonde é que eu escondo o loot e aonde é que eu escondo o gabinete, tá bom, galera? Então, pra achar essa, pra raidar essa base aqui, só se for alguém que já assistiu o vídeo, tá bom? Pra quem não assistiu o vídeo, galera, é impossível achar o gabinete, tá bom? Não tem como achar, galera. Você nunca vai perder loot, bem. E eu tô usando, continuo usando esse modelo de base, galera, arriscando, né, sabendo aí que eu posso acabar sendo raidado, mas, enfim, galera. Eu tô usando o mesmo modelo de base ainda, sabendo que uma hora eu posso ser raidado por alguém que sabe, que tá no servidor, que sabe do modelo de base. Mas mesmo assim eu vou arriscar, né, galera, porque compensa, né, bem, porque a base é muito fácil você construir, é muito rápido, né, bem. Ah, galera, aqui eu tô upando ela, que agora eu tinha esquecido ali, né, eu falei que a base tava full steel, já esqueci de mostrar a parte que eu tava upando. E aqui, essa parede aqui também não vou upar, galera, porque eu vou quebrar ela depois, na hora que eu for aumentar a base, né, bem. Então, provavelmente, galera, amanhã eu vou fazer o tutorial dessa base aqui, tá bom? De novo, caso você não tenha assistido, vou mostrar pra vocês, tá bom? Sempre... Nossa, ali não era pra ter upado. Não era pra ter upado ali. Essas duas paredes de ferro também não vou poder upar, porque eu vou fazer a janela aqui, né, bem? O que a gente vai aprender agora? Acho que eu vou... Não, vamos ver quantas peças tem aqui agora pra gente aprender. Colocar mais ferro pra queimar aqui. Sulfuro, colocar sulfuro. Colocar sulfuro porque a gente agora vai ficar só raidando, né, tropa? Nossa, tem muito sulfuro aqui, bem. Beleza, ó, eu já consegui bastante coisa já, galera. Essas peças aqui, essas coisas, eu vou triturar tudo também, galera. Vou triturar tudo. Eu só vou parar de triturar na hora que eu tiver tudo aprendido. Tudo, literalmente tudo aprendido. E aí sim, eu paro de triturar. Mas enquanto eu não tiver tudo aprendido, galera, todas as formas que eu preciso, eu ainda não vou parar de triturar, bem. Vou deixar os 10 engrenagens só e 10 chapas, que é que eu vou aprender aí a minha bomba óleo, né, bem? Quer dizer, que eu vou aprender aí o meu planador. Bom, galera, aqui também, ó, como eu não deixo loot dentro da base, esse loot aqui eu deixo dentro da base, galera. Só que ele fica atrás das portas, que ninguém vai arredar pelas portas, que sabe que é parede dupla e sabe que pode rodear a base de porta, né, bem? Então não vai compensar aí. Pra quem for raidar, não vai compensar raidar pelas portas. Então eu sempre deixo aqui o loot aí. É tipo um baú rápido, galera. Como você raida alguém, você precisa sair meio rápido pra voltar logo. Então deixa esses baú aqui, tipo um baú rápido, pra você pegar e deixar o seu loot aqui, tá bom? Então você vem aqui, galera, ó, você raidou alguém, você tá com a mochila full loot, você precisa voltar muito rápido. Então você chega aqui na base, você não precisa ficar guardando cada coisa no seu lugar. Você vem aqui, despeja tudo no baú rápido, e aí você vai lá, volta na base que você raidou, termina de pegar o loot, traz tudo pra base, joga tudo aqui no baú rápido. E aí depois disso, galera, você vai, depois que você terminar o seu raid, tudo, tiver tudo organizado, aí você vai organizando sua base, né, bem? Vou colocar a geladeira pro lado, no canto de lá. Oh, meu Deus, bugou tudo agora. Fiquei preso, Platino, ficou preso aí, Platinovski. Meu Deus do céu, troca, agora fiquei preso. Aí, opa, deu certo. Pera. Fica azul, Platinov. Fica azul. Ficou azul, beleza. Vou colocar uma geladeirinha aqui, né, tropa? Pra colocar aquela cervejinha insana, né, bem? Porque final de semana já tá chegando. Quinta-feira é feriado, né, bem? Então já sabe, né? Quarta-feira o offer já tá daquele jeito. Beleza. Virou, pronto. Agora a geladeira ficando ali fica mais fácil, né, galera? Aqui nesse cantinho eu vou colocar uma caixinha de madeira, né? Que é pra colocar madeira e pedra. Beleza, vou colocar ali. Agora aqui eu vou escrever arma, que eu vou deixar a arma de coisa. E embaixo é baú rápido mesmo, né, galera? Eu vou colocar qualquer coisa. Vou escrever osso, mas é baú rápido, né? Qualquer coisa que tiver, quando tiver raidando, eu jogo tudo aqui pra dentro. E depois eu simplesmente jogo tudo pra base lá, arrumando, organizando tudo, né, bem? E aqui dentro do baú não vou deixar nada, né, bem? Bom, galera, então amanhã eu vou trazer o tutorial dessa base pra vocês, tá bom? Então se inscreve no canal, caso você não for inscrito. Tamo junto, nós, valeu e tchau, obrigado. Fui, Platinum!